Salve, salve galera, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Menino Feio, começando aqui mais um vídeo hoje. Estou aqui na garagem da Igreja Presbiteriana Coreana. Vamos ver aqui. Coleto diretamente no restaurante do Shopping Frei Caneca. Poxa, ali é meio chatinho aquele Shopping Frei Caneca, que não tem lugar no estacionar, mas vamos pra lá. Eu já vinha pra cá porque eu achei que ia tocar nessa rua aqui, que aqui tem um restaurante japonês, toca bastante. Aí toca lá pra Frei Caneca. Olha, tem um monte de motoqueiro aqui. Se você está procurando acessórios para moto, eu indico o canal da Motopeças. Aqui você encontra retrovisor GS rotativo para Honda e Yamaha, protetor de carenagem para Yamaha Phase 250, Titan 150, 160, assim como protetor de carenagem para XRE 300. Fazemos entrega para todo o Brasil. Entre no site canaldamotopeças.com.br e você vai encontrar tudo o que você precisar de acessórios para moto. Entre no site agora mesmo, coloca o meu cupom ROSENOMAIO e você terá 5% de desconto na compra de qualquer produto. Faça seu pedido e será entregue em todo o Brasil. Bom pessoal, estou chegando aqui na entrega agora aqui. Não sei se é Sequeira César ou é Pinheiro já aqui. Você quer que próximo ao início da Oscar Freire, né? A Oscar Freire aqui, ela não é chique como ela na frente não. Ela muda totalmente ali na frente. É aqui. Acho que eu consigo estacionar ali. Vamos deixar aqui no meio da rua. Você chegou ao seu destino. Que prédio é esse, velho? Não é aqui. Eu não olhei, tá vendo? Não vai com o mapa não, vai. Se você olhar no mapa, o mapa tá dizendo que é aqui, entre aqui, tá vendo aí? Olha, entre aqui. Tá dando até a entradinha aí, mas não é, cara. Não é aqui. Você tem que olhar o nome da rua aqui em cima. Rua Galeno de Almeida, ou seja, é a rua de trás. Tem que observar, velho, tem que observar. Eu já sei como é esse mapa, mas eu não aprendi ainda. Sincero. Boa tarde. É, finalmente tocou, né? Achei que não ia tocar mais. São 3 horas e 40 minutos. Passei uns 40 minutos só sem tocar. Tô chegando aqui agora no Brás, onde eu vou fazer essa entrega. Olha o fusquinha. E aquele incêndio ali, será que é em cima do prédio? Parece, né? Acho que é aqui. Com ele na frente. Olhar o número, senão eu vou pro lugar errado, porque já sabe como é esse mapa, né? 680. Vou estar aqui no meio desses carrinhos de luxo. Não, esse aqui não é de luxo não, é bonitinho, mas não é de luxo não. 680. Boa tarde. É 161 bloco A. Só um minuto, tá ok. 161. Bom retornar lá para Liberdade, porque por aqui dificilmente vai tocar alguma coisa. Tocou agora pro Shopping D,
Eu já tava voltando do Brás já, as igrejas grandes aqui, a Igreja Assembleia de Deus e a Igreja Universal, uma de frente para a outra. Aqui é a concorrência das igrejas. É gigante, hein? E é bonito. Apesar de eu não gostar da Universal, mas o templo que eles fizeram é bonito demais, hein? Olha só esse prédio aqui, é. Todo esse prédio. Eu não sei o que aconteceu, mas não sei se ele foi invadido. Eu acredito que ele tenha sido invadido. Não sei. Sei que aqui é como se fosse uma favela vertical, é. Tem uma pracinha ali dentro. Tá lotada de ali, é. Tá lotada de gente. Tem mais ou menos umas 300 pessoas ali. Ou seja, a aglomeração aí 100%. Cê é louco. É muita gente, velho. É muita gente nesse prédio aí. Doidinho botou pra lá com a menina. Tá parado. Cuidado com os radares aqui, que eu não sei onde é que tem radar aqui. Aqui é no comando da polícia. Entrar aqui mesmo. É aqui. Bem antigo mesmo essa área aqui, hein. Parece é Portugal. Gostei dessa área aqui, da hora. Você chegou ao seu destino. 127, opa, aqui. Dá até pra andar de skate, na tranquilidade. Ferreira. Ah, é aqui, ó. Tudo bom? Aqui é um de cima, outro de baixo, hein? É? Ah, não tinha visto, aí eu apertei no primeiro que eu vi. Sem problema. Aqui. Obrigada. Nada, bom apetite, tá? Cara, amei este lugar. Da hora mesmo. É um lugar desse que eu queria morar, entendeu? Se mora na tranquilidade, vou até ver se tem alguma casa pra alugar aqui. Eu não sei, não é questão de chuva, né? Mas não é que eu tô naquela casa funda ali. Então não enche não aqui. Se enchesse, essa casa não tava funda assim. É da hora aqui, viu? Olá, pessoal, estamos de volta. São 8 horas e 19 minutos. Eu cheguei em casa, era umas 5 horas já. Aí fui fazer comida e tal. E me sentei
na frente do computador enquanto o cuscuz estava no fogo. E adivinha? Dormi. Cara, eu dormi na frente do computador. Por isso que eu tô chegando aqui atrasado agora, 8 horas. Já era pra mim ter começado às 6 e alguma coisa, 6 e meia por aí. Mas eu tava com muito sono, porque ontem eu fui dormir, era 3 horas da manhã, e hoje eu me acordei 6 horas. Eu disse, não, vou manter minha rotina, que é acordar às 6 da manhã. Não importa o horário que eu dormi ontem, né? Azar meu se eu dormi tarde ontem, problema meu. A rotina é acordar às 6 da manhã. Aí na hora que o relógio despertou, já deu um pulo da cama, morrendo de sono. Mas é assim, fazer o quê, né? Vamos manter a rotina. Essa entrega é aqui na Consolação. Eu peguei ali no Animal Chef, é um restaurante de comida vegana. E assim que eu bater os 100 reais hoje, eu vou embora. Não vou ficar mais do que isso, não. Bateu os 100 reais, eu vou pra casa. No máximo, posso chegar a uns 120, que é pra pagar a gasolina. E pronto. Chegando aqui, shopping totalmente fechado. Deixa eu ver que número é. Você chegou ao seu destino. Parei bem na frente. Apartamento 2H. Boa noite. Boa noite. Apartamento 2H. Um minuto. Tá ok. Oi. Tudo bem? Aqui. Aqui. Nada, bom apetite, tá? R$7,00. Ainda falta 32. E eu não quero ligar a Uber. Deixo quieto, deixo só no iFood mesmo. Também não vou ficar parado aqui não. Vou descer bem devagarinho. Que aí ela vai tocar no caminho. 8 horas e 27 minutos. Ah, 75. Ah, não tinha atualizado ainda não. Agora ficou mais fácil. Olha. Pra onde é? Rua Alagoas. Um pouquinho longe, viu? 9 pra pagar 10. Tá quase um por um. Tá difícil. Rapaz, tá difícil pra todo mundo e as coisas vão piorar. Bom, eu vim trazer um pedido aqui na Vila Vera. Já na Anchieta, na entrada da Anchieta já. Eita, dá quantos quilômetros daqui pra casa? 11 quilômetros daqui pra casa. Vamos ver quanto é que ficou agora. São 9 horas e 34 minutos. R$10 só. Ah, foi R$10 mesmo. 9 por 10 tá difícil, né? Ela tá bem baixa a taxa. Mas é assim mesmo. Acho que não vai tocar aqui não. Acho que é melhor eu ir. Melhor aí, não vai tocar por aqui não, aqui não tem restaurante. Tem um McDonald's ali e Burger King, mas deixa eu ver aqui. Aqui é pra pegar a Anchieta, só que eu não vou pela Anchieta, né? A Anchieta não tem nenhum restaurante, eu vou descer aqui, na Rua Vergueiro. Bom, acabei de chegar aqui na entrega. Ok, obrigado! Deixa eu ver quanto é que eu tô agora. 95, então já vou bater o 100 já. Mas é aquele negócio aí, são 9 horas e 52 minutos, então tá muito cedo ainda. Então vou ficar até 11 horas. E jovem que só poxa naquela casa, só daqui tô vendo 5. De uma menina e 3 meninas. Jogando, que eu tô vendo um CD na mão de jogos. Será que ele passa aqui? Passou. Ali. Agora tem um restaurante aqui ao lado. Eu já vou ficar nele lá, vou esperar tocar lá. Pronto. Vamos ver se toca aqui
nesse restaurante aqui, pra mim não ter que me deslocar pra longe, né? Espero que toque. Vou ficar por aqui. Olha que bonito, hein? Da hora. O japonês é muito bonito. Gostei mesmo. Todo de madeira. Com as salinhas pra pessoa ficar de um lado e de outro. 10 horas e 28. Então é isso aí, galera. Finalizando os trabalhos de hoje. Quero agradecer a todos que assistiram até agora. Eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like aqui embaixo. Se inscreve no canal se você não é inscrito ainda. E ativa o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos, beleza? Um beijo no coração. Fique na paz e até mais. Tchau.